Bom, muito bom. Então estamos gravando, né? Hoje à noite, então, temos este assunto sobre a natureza de Deus e o seu agir. Nós vamos perguntar, então, sobre quem é Deus, como ele é, como nós podemos conhecê-lo. Basicamente, são essas as perguntas, né, que nós vamos fazer hoje. E, em primeiro lugar, sobre quem é Deus, é uma pergunta que todas as culturas se fizeram. É muito normal que em todas as culturas se acredite em Deus. A única diferença que a gente pode ver é que não coincidem em dizer que todos sejam o mesmo Deus, né? A diferença está em qual Deus cada uma das culturas crê. Algumas acham que Deus são as forças da natureza, alguns têm diversos tipos de deuses, né? Criam uma espécie de hierarquia de deuses, alguns maiores e outros menores, mas todos são deuses. Enfim, há muitos modos de se colocar a problemática de Deus, mas todas as culturas se fazem essa pergunta, né? E em todas essas culturas a gente vai encontrando que há uma coincidência na religiosidade, né? Que, por exemplo, Deus é adorado. O que quer dizer que Deus seja adorado? Ele é reconhecido como uma criatura especial, suprema. Se oferecem sacrifícios ao Deus, né? De todas as religiões, inclusive muitas vezes se enganando, né? Porque oferecem até sacrifícios humanos. Algumas culturas, algumas religiões chegaram a oferecer sacrifícios humanos. Existe também a figura do sacerdote, daquela pessoa que faz de comunicação entre Deus e os homens. Existe a oração, a petição a Deus, a petição de graças. Existe também o dar graças a Deus, né? Se dá graças a Deus às vezes pela colheita, enfim, por diversos bens recebidos de Deus. Em todas as culturas sempre houve uma preocupação por quem é Deus e como ele é. Na Grécia, se tentou harmonizar a religião assim, com tudo aquilo que se pudesse colocar de razão, tentar compreender ao máximo a religião. E aí terminou se identificando a divindade com uma série de conceitos filosóficos, né? Então, por exemplo, se identificou a divindade com o bem, com a beleza, com o próprio ser, né? O próprio ato de ser. São coisas que são difíceis de compreender para quem não é um filósofo, né? Mas não somente na Grécia, em outras culturas também se chegaram às mesmas conclusões. O problema é que quando se chegavam a essas conclusões para dizer quem é Deus, né, dizer que Deus é o bem, é a suma beleza, é o próprio ser, parece como que se Deus ficasse muito distante do ser humano, isolado. E aí então não ficava também resolvida a sede que o homem tinha de Deus, e também não ficava muito clara, muito resolvida a presença do mal, né? Se Deus é o sumo bem, como é que pode ter o mal? Será que tem uma dualidade? Será que tem uma espécie de Deus bom e um Deus mau, né? As pessoas também se colocavam isso, sempre se perguntando se há uma luta entre o bem e o mal, é porque haveria uma divindade boa e uma outra má e ficassem lutando entre elas. Até que chega o momento da revelação judaica-cristã, né, judaico-cristã, que muda radicalmente esse quadro. Porque Deus, na revelação judaico-cristã, ele é representado como o criador de tudo. Ele existe
desde a origem de todas as... Ela é a origem de todas as forças naturais. Ele precede completamente a existência do mundo. E isso é o que se chama de um Deus transcendente. Ele está fora do mundo, ele não é contido pelo mundo, não é que ele seja a soma de todas as coisas do mundo, né? Como algumas culturas tentaram dizer, que são as culturas panteístas, que são correntes que, inclusive, hoje em dia também estão muitas vezes em voga, tentando assim, identificar a Deus como o cosmos, né? De alguma maneira, Deus seria o cosmos como um todo, né? Então, a tradição judaico-cristã nos permite compreender até a presença do mal, né? E entender o mal como uma falha, uma falta devido à liberdade do homem que não colabora com Deus. Então, não é que seja uma divindade forte, o mal não é, pode ter a sua fortaleza, mas, digamos, tem a fortaleza do ser humano que desobedece a Deus. Mas isso não é nenhuma fortaleza perto de Deus, portanto, está condenado a não prosperar. Agora, também é verdade que isto ainda deixa Deus um pouco distante de nós, né? Nós temos uma necessidade de encontrar um Deus mais próximo de nós. E a grande coisa da tradição judaico-cristã é que Deus aparece como uma pessoa que tem liberdade, que tem amor, que nos ama, né? Então, encontram a Deus como, sim, algo supremo, um ser supremo, mas que fala com o homem como com um amigo, né? Começa falando para Moisés, com um amigo, ele começa a se revelar, diz, não, e ele está, Moisés vai para a tenda falar com Deus e sai radiante, e todo mundo fica admirado de que Deus fale com um homem como Moisés, né? E Moisés lhe pergunta o nome, e Deus se revela o seu nome para o homem, né? Quer dizer, que é uma maneira de se entregar ao homem, né? Dizer quem ele é, se revela aquele que eu sou. É um nome um tanto quanto misterioso. E aí nós começamos a conhecer um pouco como é que é Deus, né? Se entende a Deus que é desde sempre e para sempre. Se entende a Deus como Criador, mas não somente como Criador, mas como Providente, ou seja, que provê de todas as coisas para que o mundo funcione bem, né? E para que o homem também receba todas as coisas que são necessárias para a vida dele. Esse é o homem, Deus que conserva a sua criação. Deus que faz uma aliança com Moisés e diz que ele vai ser fiel. E Deus é fiel, mesmo que o homem não seja fiel, Deus é fiel. Deus não somente é fiel, como é santo, né? Conhecido como santo. Ele é onipotente, ele é a verdade, ele é o amor. Quer dizer, são tudo aproximações a respeito do que seja Deus, que são muito novedosas, completamente diferentes dos conceitos que havia nos povos antigos que rodeavam a cultura judaico-cristã. Deus vai terminar sendo conhecido assim só através da revelação. Esta é a realidade. Quer dizer, todas as outras culturas tinham aquela coisa que se chama dos vestígios de Deus. Parece como se todos eles tivessem tido uma revelação em tempos, né, muito primitivos, mas que com o passar de um para o outro, tudo aquilo se tinha perdido. E agora, se nós não tivéssemos a facilidade de Deus, que volta outra vez a contar-nos quem Ele é, através da revelação, nós não conseguiríamos chegar nesses pontos, né, que nos traz a revelação judaico-cristã. Então, essa revelação é, de fato, uma novidade absoluta.
um dom que o homem recebe e que deve aceitar com um reconhecimento de ação de graças e prestando uma reverência religiosa. É descobrir que Deus está mais próximo de nós do que nós próprios, e que Deus está, não como... Não, muitas vezes as pessoas têm a tendência de pensarem que Deus está próximo de nós como se fosse uma câmera de uma espécie de câmera de vigilância ou alguma coisa assim. Não, Deus está muito mais próximo, está como uma mãe, né, que vai nos acompanhando, né, e que está atrás de nós, está aqui atrás, por mais que a gente tente olhar, não consegue ver, mas Deus está lá, nos vendo, e a sua delícia, nos diz na Bíblia, é estar com os filhos dos homens, estar próximo de nós. Como é que Deus... Como é que os homens foram descobrindo que Deus é, foram pensando que Deus é? Deus não é uma projeção do homem, não é um invento do homem, né? Deus vai se mostrando para o homem, em primeiro lugar, através da natureza. A natureza é a primeira revelação de Deus, que sempre nos remete a um Deus transcendente, né? Nós já vimos também na primeira sessão de aulas de como, através dos seres criados, se pode chegar à existência de Deus. Depois, chegamos a Deus como o bem, como a beleza, como o ser, que falamos que é o Deus que nos ajuda a alcançar a filosofia. Agora, em primeiro lugar, o que temos que dizer é que Deus é uno. Deus não é como pensavam os antigos em muitas religiões, né, que era assim, uma variedade de deuses, mas que Deus quis deixar muito claro para o povo judaico, né, de que Deus é uno. Uno por quê? Porque não há outro. Você não pode inventar que haja mais do que um. E porque não é somente porque seja somente um, mas porque ele não é constituído por partes. Ele não pode ser desmembrado. Não é como... Dizer, ele é uno e completamente diferente de nós, que nós somos um, né? Temos uma unidade como pessoa, mas nós podemos ser desmembrados em cabeça, corpo, membros, né? Podemos ser esquartejados. Deus é uma única pessoa e forma uma unidade que não pode ser como que dissecada em partes para poder ser estudada. Claro, isso nos leva a reconhecer a Deus como um único, verdadeiro, né? Ele é também a verdade, ele é fonte de tudo aquilo que é verdadeiro, porque ele é o ser. Ele é realmente quem dá ser a todas as coisas. É uma coisa também muito interessante, que todos os atributos de Deus, todos eles terminam coincidindo na pessoa de Deus, e a gente tem um jeito de falar de Deus, quando começa a colocar os atributos, que é um modo errado de falar de Deus, né? Porque se ele é uno, por que a gente tenta como que esquartejar e tentar achar qual é a cabeça, quais são os braços, né? Então, vamos dizer, uma coisa é o poder de Deus, outra coisa é a misericórdia de Deus, outra coisa é a justiça de Deus, o amor de Deus, né? Mas todos esses atributos se confundem em Deus. Isso é uma maneira nossa de falar. Mas, na realidade, em Deus, por exemplo, o poder e a justiça se confundem. E são coisas que para nós fundem um pouco a cuca, porque você pensar que, por exemplo, a misericórdia se confunde com a justiça, funde a cuca, que parecem que são coisas opostas. Uma pessoa que seja justa, eventualmente não vai ser misericordiosa, mas Deus, que é justo, é misericordiosamente justo, e justamente misericordioso. Quer dizer, as duas coisas. Em Deus se confunde também a verdade de Deus com a beleza de Deus e com o ser de Deus. Quer dizer, porque Deus é belo, Deus é a própria beleza, Deus é o próprio amor, né? Então, nele todas essas coisas se confundem, né?
somente depois de nós termos entendido, né, que Deus é onipotente, que é eterno, alguém vai poder se abrir à verdade posterior, que chega depois, de que Deus é amor, de que Deus tem uma vontade do bem de cada um de nós e de toda a criação, que Deus é a fonte de toda a beleza e de todos os dons que tem no mundo, né? Que todo ser criado é uma grande bondade de Deus, que quer se comunicar e que não precisava das coisas existirem fora Ele, né? Até as que se podem compreender só mediante um encontro pessoal com Deus que se revela, né? Tudo isso é diferente, né? Como nós conhecemos a Deus? Como nós conhecemos a Deus? A partir das suas obras, através das coisas criadas. Nós não somos quem outorga a racionalidade ao mundo. Deus, que criou o mundo, é que lhe deu a racionalidade. Assim, o Logos, né? Que é quem dá o ser a todas as coisas, é quem dá os motivos para existirem, o que dá as conexões para todas as coisas existirem, né? E é Ele mesmo que também tem uma vontade pessoal para criar e que nos ama. Assim, Deus também, então, se apresenta como um Deus vivo, né? Que é capaz de amor, né? Deus não somente é capaz de amor, mas também Deus é a própria vida. É a própria vida e a fonte de toda a vida. Então, no final das contas, o que termina acontecendo é que Deus é meio que incompreensível, né? Como dizia o Paulo na aula anterior, né? Essa coisa de ver Santo Agostinho tentando compreender a Deus, ali passeando pela praia, até que encontra aquele anjinho que está tentando, em forma de moleque, né, tentando colocar água dentro do buraco, né, na terra, e achando que ia conseguir colocar toda aquela água. Isso é o que nos acontece a nós quando pretendemos compreender completamente a Deus. Deus é incompreensível, e graças a Deus que é assim, porque se não fosse assim, Deus seria muito pequeno. Nós conseguimos compreender coisas que são muito reais, né? À medida que essas coisas vão complicando um pouquinho, né, eu consigo compreender um mecanismo com um parafuso, né, que você pega, sei lá, um parafuso que vai girando, né, e você entende né, como é que ele vai passando daqui para lá e avançando. Você consegue compreender. Quando tiver 3 ou 4 parafusos, já começa a complicar. Se você tiver o motor de um carro, já tem que ser um cara que tenha estudado engenharia, né? E se você tem uma pessoa, não tem médico que consiga entender, mesmo anos e anos estudando, muitos e muitos médicos, e ainda continuam ocorrendo muitas coisas que são absolutamente incompreensíveis. Então, Deus realmente ele é inabarcável, né? Todos os nossos modos de dizer a respeito de Deus são modos impróprios de dizer. Deus é um ser supremo e é um ser pessoal. Para conhecê-lo assim, nós precisamos da revelação. Quem não aceita a revelação cristã não consegue conhecer direito a Deus, né? Como ser supremo, nós entendemos a Deus que é fonte de movimento, é a fonte das perfeições, etc., né? Como um Deus pessoal, nós entendemos a Deus como sendo amor, né? Que Ele atua em benefício dos homens, em benefício da criação e em benefício dos homens. É assim que nós entendemos, mas nós só podemos entender assim se aceitamos a revelação. Nesse sentido, conhecer a Deus, né, sempre consiste em reconhecer que ali está Deus, mas não conseguimos abranger totalmente a Deus.
Não conseguimos juntar tudo o que se pode conhecer a respeito dele. Então, nós temos que, para compreender a Deus, abrir-nos à sua iniciativa de como ir entendendo. Não tem nenhuma inteligência finita que consiga abranger o infinito. Qual é o caminho, então, que o homem segue para compreender melhor a Deus? É sempre um caminho analógico. É sempre um caminho analógico. Nunca vai ser um caminho exato, né? Isso, para mim, também é uma coisa que me chama muito a atenção, à medida que a gente vai aprofundando na leitura da Sagrada Escritura, do Evangelho, é ver que Cristo gosta muito das parábolas, que explicam as coisas mais ou menos, gosta muito das alegorias, que também explicam as coisas mais ou menos, né? E que nos ajudam a ter um insight, mas vemos que ali tem muito mais coisa por trás. Então, o modo que a teologia nos diz que a gente avança no conhecimento de Deus é o seguinte: olha, é um conhecimento analógico. Quando nós afirmamos algo sobre Deus, simultaneamente temos que negar que essa perfeição de Deus se dê nele de acordo com as limitações que nós vemos que essas perfeições estão dentro dos homens. E aí nós temos que, além de fazer essa afirmação, né, afirmação de que Deus tem uma virtude, tem uma qualidade, negamos que ele tem as limitações que vemos nos homens, e aí temos que fazer a última parte do conhecimento analógico da eminência. Quer dizer, Deus teria essa propriedade num grau eminente, né? Eu vou dizer assim agora, vou dar, por exemplo, vou dar 2 exemplos, né? Que Deus é santo. A gente pode pensar, mas Deus não é santo como os homens são santos. Então nós dizemos que Deus é santo, não é como os homens somos santos, e Deus tem uma santidade eminente. Nós podemos dizer que Deus é grande, né? Como dizem também os do Islã, né? Os islamitas. Tá? Deus é grande. Na medida em que as coisas grandes são o máximo, né? Mas se a gente também encontra que existe uma perfeição digamos, na nanotecnologia, e que é fabuloso, um mundo microscópico, nós poderíamos dizer também que Deus é pequeno. Aí parece que fica uma coisa, diz, bom, para Deus ser perfeito, Deus é grande, para Deus ser perfeito também, Deus é pequeno e está nas coisas pequenas, porque não é nem grande, nem pequeno, tal como nós vemos os homens, né? Deus é grande e é pequeno. Nós temos que negar que é grande e afirmar que é grande, negar que é pequeno e afirmar que é pequeno, né? Mas de modos diferentes, quando se faz essa afirmação e essa negação. Nós podemos conhecer a Deus, mas sempre com uma atitude humilde, porque Deus também surpreendentemente, Deus é humilde. A humildade é a verdade, dizia Santa Teresa, e Deus é a verdade suprema, Deus é a humildade também suprema. Né? E nós poderemos conhecê-lo cada vez melhor se tivermos essa atitude de humildade, que não é outra coisa, senão participar nesse dom, ter a humildade de receber o dom de Deus. O dom de Deus, em primeiro lugar, esse dom da fé que Ele nos dá, né? E com isso nós podemos conhecer assim a Deus. Bom, era isso que eu tinha, e talvez tenhamos um minutinho aqui, 2 minutinhos antes de encerrar. Se alguém quiser fazer uma pergunta, eu vou ir encerrando a gravação. Se alguém tiver alguma pergunta e quer aproveitar. Acho que o Mário Pamplona queria perguntar, né?